pessoal! Hoje nós tiramos as cadeiras de madeira aqui para fora, porque nós vamos limpar elas. E eu vou mostrar para vocês a misturinha que eu faço, que é super simples, que além de limpar as cadeiras, dá brilho, ainda disfarça todos os arranhões na madeira, pessoal. É muito legal e muito fácil de fazer. Cadê nossa misturinha, Mel? E eu tenho uma ajudante aqui, especial. A minha misturinha, que eu vou mostrar para vocês, fazendo inclusive, só vai óleo de canola e vinagre de vinho branco. A gente mistura, mexe e passa com um pano de algodão em mesa, cadeira, qualquer tipo de móvel de madeira. Eu vou usar até uns paninhos aqui que eu cortei, que era roupinha velha. Aí a gente vai passando, espera mais ou menos uns 15 minutos para a madeira sugar bem o produto. E aí depois a gente vem com outro pano limpo e seco, só para lustrar, né? Para finalizar o produto na limpeza da madeira, na verdade. Eu vou fazer isso nas cadeiras aqui fora e depois vou fazer na mesa lá dentro, porque eu não tirei ela, ela tá lá na cozinha. E eu vou mostrar para vocês algumas partes da minha cadeira que estão arranhadas, que estão feias. Então eu vou mostrar o antes e o depois para vocês, que legal. Aqui eu estou usando uma xícara de óleo de canola para meia xícara de vinagre de vinho branco. Fica com cheiro aqui, lógico que você tem o vinagre e o óleo aqui, mas no móvel, depois de um tempo, some o cheiro e não tem perigo de manchar as roupas. Ele seca depois de um tempo, mais ou menos uma hora depois que você finalizou, já pode sentar tranquilamente que não mancha as roupas e não fica com cheiro. E fica um resultado incrível. Eu já fiz várias vezes aqui em casa. Vamos começar? Vamos! Vou mostrar para vocês os riscos da cadeira. Ó, pessoal, as minhas cadeiras estão assim. Tem alguns arranhados aqui, ó. Lindo? Aqui também tem, ó. Então, isso daí vai disfarçar bastante com o produto, vai ficar mais brilhosa. Ó, aqui ela tá bem ressecada, bem feinha, desgastada. Vocês vão ver, vai ficar com o aspecto de cadeira nova. Ó, aqui tem arranhado. Vendo? Vou mostrar uma parte aqui atrás dessa cadeira que tá bem judiadinha. Ó, aqui, ó. Bastante arranhado, vai ficar bem bom o resultado. Agora eu vou passar o produto e vou esperar por 15 minutos. Passo o pano e mostro o resultado para vocês. Ó, minha ajudante lá, ó. Pessoal, terminei de passar, quer dizer, terminamos de passar. Agora eu vou passar lá na mesa e aqui eu vou deixar mais ou menos uns 15 minutos descansando para a madeira absorver o produto. E daqui a pouco eu volto para passar um pano para finalizar.
Pessoal, olha o resultado dessa mesa. Brilha, e eu já tirei bem. Tá? Então ela fica bem brilhosa mesmo, ó. E bem hidratada. Aí espera mais ou menos 1 hora, já pode colocar toalha, usar. Normal que aí já secou bem. Agora eu vou para as cadeiras. Olha, pessoal, o resultado das cadeiras. Igualzinho a mesa, também ficou bem brilhoso. Aqui dá para ver um pouco menos o brilho, porque elas estão aqui fora. Mas fica excelente o resultado, fica como nova. E aí também a gente espera mais ou menos 1 hora. E aí já pode utilizar normalmente as cadeiras. Limpas, hidratadas, brilhosas. Eu vou mostrar, essa daqui era a cadeira que tinha bastante arranhado, ó. Na parte de cima melhora muito, fica hidratada. Ó, aquelas partes ressecadas melhora muito. Fica muito brilhosa. E aqui, essa daqui era aquela parte de trás que estava bem arranhadona que eu mostrei para vocês. Os riscos ficam imperceptíveis. Vale muito a pena, é baratinho, rapidinho para fazer essa limpeza. E fica impecável os móveis de madeira. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem seu like. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, né? Para não perder nenhum vídeo nosso. O que você achou da mesa e das cadeiras? Brilhoso, tá vendo, pessoal? Faça aí em casa que o resultado, ó, é positivo, né, Mel? Um super beijo e até o próximo vídeo! Tchau! Eu esperei mais ou menos 1 hora e meia. Aí eu coloquei já tudo aqui dentro. E aí, por fim, eu passei um pedaço de papel. Pode ser papel de cozinha, papel higiênico. Para secar bem, né? Já não tem, 1 hora e meia depois não tem mais cheiro nenhum de vinagre. Olha como fica brilhosa a madeira, bem bonita mesmo. Parece novinha. Coloque aí nos comentários se vocês fizerem e se der certo, se vocês gostaram do resultado, tá bom?